Como duplicar qualquer aplicativo em seu celular Android? Se você tem várias contas para um aplicativo, mas o seu celular Android só permite usar uma, não se preocupe. Há um recurso que permite executar várias cópias de aplicativo no seu Android. Dessa forma, você pode criar uma segunda cópia do seu aplicativo favorito. E dessa forma, você pode adicionar a sua conta secundária a ele e usar esse aplicativo como se fosse o aplicativo original que você tem em seu celular. Primeiro, abra seu gerenciador de arquivo e vá na pasta de download. Lá vai encontrar o aplicativo após fazer o download pelo link que eu vou deixar aqui na descrição do vídeo. Agora faça a instalação do aplicativo. Na tela do aplicativo tem três menus: apps, cópias de apps e cópias de APKs. No menu apps estão todos os aplicativos do seu celular que você pode criar uma cópia. Agora selecione o aplicativo que deseja duplicar. Nessa tela de personalização, você pode alterar de tudo no app, de cores, nome, até mesmo inverter o ícone. Após fazer sua configuração, é só clicar no V e aguardar o processo de criação da cópia do aplicativo. Após o processo de duplicação do app ser finalizado, você precisa instalar o app. Faça a instalação. Pronto, agora você tem um app duplicado em seu smartphone. Se este vídeo ajudou você de alguma forma, deixa o like e um pequeno comentário. Fica com Deus, fui!